esse circuito ficaria excelente numa PCB profissional. E para fazer uma PCB profissional, nada melhor do que a JLC PCB, uma das maiores fabricantes de PCBs do mundo. E para quem quer fazer pouca quantidade, como por exemplo 5 peças, vocês podem fazer por 2 dólares, ou seja, algo um pouco mais de 11 reais. Basta entrar na opção de 2 dólares e vocês terão o lugar onde subir o arquivo. Selecionar as opções, ele já vem previamente selecionado, tudo baseado no arquivo que vocês mesmos enviarem. Podem alterar alguma, colocar no carrinho e enviar. Por apenas 2 dólares vocês recebem uma PCB profissional em casa. Experimentem a JLC PCB no seu próximo projeto. Neste vídeo, nós vamos fazer um regulador de tensão baseado num amplificador operacional. Nós vamos entender bem o porquê. O conceito base desse circuito vai ser o amplificador operacional que nós já conhecemos, né? O amplificador operacional, ele tem uma entrada mais e uma entrada menos, também conhecido como porta inversora. E ele tem a entrada VCC, entrada GND. O amplificador que nós vamos usar aqui é o LM358. É o melhor pelas suas características em relação à entrada negativa dele. Mas vocês podem usar outro LM ou outro TL, TL071, o LM741, o TL081, tanto faz. Mas o LM358 vai ser, vai ter a melhor resposta por ele não ter uma entrada negativa e sim ter uma entrada zero. Talvez com outro LM ou outro comparador, alguma correção precisará ser feita através da evolução do circuito. Mas o que a gente quer fazer aqui? Nós vamos usar um circuito base do LM, que é o circuito que busca a tensão. Eu tenho aqui a saída do circuito. Então essa é a tensão que eu quero de saída. E aqui na entrada eu vou colocar do lado de cá a minha tensão referência. E do lado de cá eu vou buscar a tensão da saída. Digamos que a minha entrada de tensão é 6 volts. E eu faço uma referência através de um divisor de tensão de 3 volts, porque eu quero ligar aqui um LED. O que vai acontecer com este circuito? A hora que eu ligar ele, eu vou ter uma entrada, digamos, de 6 volts, uma saída de 6 volts aqui. Sendo uma saída de 6 volts aqui, a comparação será 6 volts contra 3 volts, que é a minha referência. O que acontece com um comparador quando o menos, a porta inversora, é maior? Ela ganha. Quando ela ganha, a minha saída é a zero, a negativa. Então vai ser 0 volts. Aí ele vai retroalimentar e vai vir 0 volts. O que acontece quando a tensão positiva ganha da negativa, é maior que a negativa? Então ele sai 6 volts. O que acontece quando 6 volts entra na porta inversora? Ele sai a negativa, 0 volts. Ou seja, a gente já viu que se fizéssemos isso de uma forma bem lenta, nós teríamos 0, 6, 0, 6, 0, 6. Ou seja, uma média de 3 volts. Por isso que o circuito sempre busca, a gente diz que ele busca a tensão, né, de referência, porque ele vai ficar oscilando, mas ele oscila tão rápido que ele praticamente vai fazer uma linha fechada de 3 volts. Então essa é a lógica que nós vamos seguir. A pergunta que eu me faço, e certamente vocês também se fazem, é: para que montar este circuito complexo, se eu posso simplesmente já ter o divisor de tensão de 3 volts? Então, para que eu vou usar este circuito aqui? Para que eu vou bufferizar essa saída, se eu já tenho um circuito de 3 volts? Vamos entender lá na prática o porquê eu não uso simplesmente um divisor de tensão. Então, aqui eu tenho o circuito, que é um divisor de tensão simplesmente. Então aqui os dois resistores, eu estou usando dois resistores de 1K e vou fazer uma entrada de tensão de 12 volts, de 6 volts, para ficar igual ao nosso exemplo. Regular a fonte de entrada e agora eu tenho uma entrada de 6 volts. Qual é a tensão então que eu tenho na entrada? 6 volts.
Estou olhando só esses dois resistores aqui, que é o divisor de tensão. Qual é a saída que eu tenho deles? 3 volts. Exatamente o que eu quero. Então eu tenho 6 volts na entrada, 3 volts na saída. Por que eu não uso simplesmente isso para ser o meu regulador de tensão? Eu vou colocar um LED aqui, apenas para demonstrar. Um fiozinho para fazer o negativo, para ligar o LED. Eu vou ligar o LED no divisor de tensão. Está ligado o LED nos 3 volts. Vamos ver qual é a tensão do divisor de tensão agora. Vejam que caiu para 2.6. Por quê? Porque quando eu faço um divisor de tensão, a carga ela contabiliza. Eu estou fazendo uma carga ligada no negativo, então ela se soma ao resistor e o cálculo se modifica. Porque lembrem-se, sempre que eu mudar um dos resistores, eu tenho um cálculo diferente do divisor de tensão. Por isso, a minha saída deixa de ser 3 volts e passa a ser 2.6 volts. E não é isso que eu quero uma saída de 3 volts. Então, o que nós vamos fazer para resolver este problema é passar a usar como referência os 3 volts. Vejam aqui nesse esquema. Eu coloquei aqui, conforme o nosso desenho, a referência, ou seja, exatamente o divisor de tensão, 1K e 1K. E aí eu tenho na saída, aqui nós estamos usando o LM358, então eu tenho a porta 1, o pino 1, a saída do primeiro comparador, o pino 2, a porta inversora, o menos, né? E no pino 3, eu tenho a referência, que é o divisor de tensão. O 4 é o negativo e o 8 é o positivo. E aqui nós temos os outros 3 pinos são o outro comparador, que nós não vamos usar. Então, neste caso, qual é o meu divisor de tensão? Vou desligar aqui, para não atrapalhar a tensão. O divisor de tensão neste daqui é 3 volts. Qual é a minha saída? 3 volts. Se eu ligar o LED lá, o que acontece? Veja que, inclusive, o LED fica mais forte. Eu tenho na saída 3 volts. Eu continuo com os 3 volts, apesar da carga do LED. Por quê? Porque agora eu estou buscando a referência de saída e o meu LM está mantendo a tensão independente da carga que eu estou usando. Só essa explicação toda aí já vale um joinha aí no vídeo, né? A gente está agora com 6 volts, com 3 volts nessa saída. Mas eu posso melhorar este circuito. Eu poderia adicionar a essa referência uma forma variável. Então eu posso mudar a referência colocando, por exemplo, um potenciômetro ao invés dos resistores. Lembre-se que o potenciômetro nada mais é do que um resistor variável. Vamos montar esse circuito para ver como ele fica. Olhando aqui na prancheta de desenho, o que nós vamos fazer basicamente será por um potenciômetro. É a melhor solução? Não necessariamente. Talvez o ideal fosse ter um resistor base, mas eu não vou fazer isso. Então eu estou colocando na entrada de 6, eu já vou subir para 12, para a gente ter um pouco mais de tensão e poder ver melhor o desenho. E vou colocar um resistor variável do lado de cá. E aí a gente vai ver como regula essa saída de tensão. Vamos lá para a mesa de novo. E aí eu tenho montado aqui o circuito. Vou subir para 12 volts. Então agora eu tenho, 12 volts na entrada e na saída do circuito eu tenho quanto? 5 volts. Eu vou mudando aqui, para que eu não atrapalhe muito a câmera. Vou mudando o potenciômetro e eu posso mudar a saída. E eu tenho uma saída estável. Vou fazer um teste para garantir isso. Então eu consigo ir até mais ou menos 10 volts, eu perco um pouquinho aqui. Eu preciso ter uma carga maior do que o meu resultado, em torno de 1,25 volts. Tá? Então, se eu tiver uma entrada de 12, eu vou até 10 e pouco. Se eu tiver uma entrada de 15, aí eu consigo ir até 13 e pouco. E vou até próximo de zero. Até zero. Vamos fazer um teste de carga. Vou colocar 5 volts.
e aí vou colocar o LED. Vejam, coloquei o LED e ele não mexeu em nada a minha tensão de saída. Claro que sempre uma carga vai oscilar, eu sempre tenho algumas limitações. Mas essa fonte, ela nos dá uma boa estabilidade porque ela tem um feedback ativo. E aí a gente pode elaborar muito mais este circuito. Uma das coisas que muitas vezes se faz é se colocar aqui uma referência fixa, por exemplo, 5 volts de referência, independente da tensão que eu quero de saída. E na saída eu faço um divisor de tensão para ampliar isso. Vamos dar uma olhada como é que ficaria algo desse tipo. Por que essa lógica de botar uma referência? Por exemplo, se eu for usar um Arduino, e isso nós vamos fazer quando usarmos Arduino, o Arduino tem uma saída que vai, um PWM que vai de 0 a 5 volts. Então não adianta eu querer fazer uma referência através do Arduino com mais do que isso. Então eu posso limitar a minha referência aqui até 5 volts, utilizar o Arduino como referência, e aí fazer um divisor de tensão na saída. Ou ao contrário, como muitos circuitos prontos já fazem, que na saída eles colocam o potenciômetro e na entrada a referência fixa de 5 volts. Aí cada um monta o seu. Eu, quando criei esse modelo de circuito, preferi fazer na entrada, porque me parece mais lógico. Mas deve ter seus motivos de fazer na saída também. Vamos desenhar aqui, rapidamente, como nós faríamos isso com referência. Então, olhando aqui no desenho, o que que eu vou fazer com esse potenciômetro? Basicamente, o que eu vou fazer vai ser limitar a 5 volts através de um zener. E aí o zener eu vou usar o que eu quero. Posso usar um zener que limite a 5 volts, a 6 volts. Aí vai depender da tensão que eu quero. Aqui eu vou colocar um resistor de 1K, né, por causa do zener. E neste meio é que eu vou usar o potenciômetro. Então esse potenciômetro vai regular de 0 a 5 volts, mesmo que a entrada seja 12. Vamos fazer primeiro essa etapa aqui. E aí eu estou limitando a entrada a 5 volts. Vamos testar. A saída está 1.9. E vou ao máximo a 4.7. Não vai passar disso, porque eu tenho ainda um resistor aqui, né, na referência. E vai até 0 volts. Então eu consigo fazer um circuito com limitação. Bom, aqui nós temos ainda dois problemas. Primeiro, a questão da referência. Apesar de eu estar usando uma fonte de 12 volts, eu estou limitando ele a 5. Mas eu não quero limitar a 5, eu quero que vá a 12. Eu só quero que a referência seja limitada a 5. De novo, o porquê que eu vou fazer isto? De novo, respondo. Um exemplo de um Arduino que vai só de 0 a 5 e eu quero que ele controle a minha fonte. Então, se eu quero que ele controle a fonte, eu preciso fazer uma referência de 0 a 5, e a minha saída tem que ser 0 a 5. Então, o que que eu vou fazer aqui na saída? Eu vou pegar esta saída que eu tenho aqui e vou criar novamente um divisor de tensão. Estou criando um divisor de tensão. O que que vai acontecer então? Essa minha saída que é de 0 a 5, eu vou testar no divisor de tensão e não mais na saída diretamente. Vindo aqui para o desenho, basicamente o que eu estou fazendo aqui é criando um divisor de tensão na saída de 50%. Estou botando então 1K e 1K. Vamos deixar tudo escrito aqui. Então o que eu estou fazendo é um divisor de tensão. Ora, tendo um divisor de tensão, o que que vai acontecer quando eu tiver uma saída aqui de 6 volts, por exemplo? O meu teste é da metade disso. Então aqui vai estar dando 3 volts. Então ele vai me dizendo que está saindo 3 volts. Se a minha entrada aqui for 3 volts, ele vai entender que está ok, a saída vai ser 6. Conseguimos entender isso? Não. Vamos de novo. Se eu tenho uma entrada de 6 volts, minha referência vai ser 3. E a entrada for 3, vai dar 3. Se eu subir essa entrada para 4, o que que vai acontecer? Ele vai começar a subir aqui. Ele vai subir para 7.
O divisor de tensão vai dar 3,5. É menor ainda, então ele vai subir mais, vai subir para 8. O meu divisor de tensão vai dar 4, e aí sim ele vai igualar. Porque eu estou sempre medindo a metade. Então, com essa técnica, eu dobro a referência da saída. E se eu quiser aumentar mais, não tem problema. Eu posso mudar o divisor de tensão para 1/3, ou o divisor que eu quiser. Então, eu posso ir com uma referência de 5 volts até 15, ou uma referência de 5 volts até 20, 30, 40. E tudo se baseia nesse divisor de tensão, no cálculo que eu quiser ampliar a tensão de saída. Vamos testar lá na mesa para entender melhor esse conceito. Então, montei aqui. A minha entrada agora está em 12 volts e a minha saída está em 4,5 volts. Vamos ligar o LED. E a minha saída agora continua em 4,5 volts. Agora vamos ver que legal. Eu vou começar a variar a saída. Vejam que apesar da minha referência ser 5 volts, eu continuo subindo. Por quê? Porque a minha referência de saída é a metade. Então, a referência que eu estou tendo aqui provavelmente é de 4,1 volts. Vamos testar isso para ver? 4,1 volts. Viu? Não precisei nem falar, não precisei nem testar, eu já sabia. Porque é exatamente a metade da saída de tensão. Então eu estou com uma tensão de 8,2, mas a referência é 4,1. Então eu estou com uma saída de 4,1. Interessante, né? Então 9,4 vai ser o quê? 4,7. 4,7. Exatamente a metade. Cálculo fácil de fazer. E aí eu tenho um regulador de ótima qualidade e de ótima estabilidade. Agora é claro que o que me falta aqui é potência. Eu não consigo trazer uma corrente muito alta para isso. Então como é que eu posso ampliar a corrente? Nós já vimos isso também em outros exercícios. O que eu vou fazer vai ser simplesmente adicionar na saída um transistor. Então eu vou adicionar na saída um transistor. Estou usando aqui um chip 41C. Que não é a melhor opção, talvez um Darlington fosse uma melhor opção. Mas nós vamos ligar ele aqui. E nele eu tenho a porta 1 base, então vou usar o resistor de 1K nele. A porta 2 no positivo. A porta não, o pino 2 no positivo. Então vamos lá, 12 volts. Eu tenho minha saída lá 9 volts. Lembre-se que aqui quando eu coloco um chip eu perco 0,7 na saída, né? Do diodo. E aí eu tenho a minha saída regulável normalmente. Eu vou colocar ali 5. Vou botar 5 volts. O potenciômetro não é muito sensível, então colocar um potenciômetro em série, né, o de 10 e um de 1, vai ajudar muito numa regulagem mais fina. E aí eu tenho um circuito, um regulador de tensão, com uma boa estabilidade. É uma estabilidade interessante. Eu até colocaria talvez esse divisor de tensão não aqui mais. E sim, vamos fazer esse teste lá na carga. Na saída depois do chip, né? Me parece mais lógico e muito mais estável, né? E o que eu queria trazer principalmente nesse vídeo é mostrar que vocês mesmos podem ir evoluindo nos projetos testando. Se não tem bem certeza, testa. Veja, é só uma questão de lógica. Vai melhorando, vai aumentando. Vou ver a minha saída agora. 5,8. Vamos baixar um pouquinho. E com isso, com essa saída estando do lado de cá, eu tenho o ganho do teste daquele 0,7 que baixa no chip, né? Com potenciômetro assim é difícil, tem que ser 2 ou botar um multivolta aqui. Fica muito sensível. Talvez um potenciômetro maior, né? Ou menor.
Isso aí, tem que testar. E aí, nós temos o circuito pronto, funcionando, e eu tenho um regulador de tensão baseado num amplificador operacional, que é muito interessante para diversas aplicações. Eu vou fazer uma coisa diferente agora. Bom, o que que eu fiz? Eu botei uma carga muito maior e ele continua com 5.2 volts. O que eu queria mostrar era a estabilidade do circuito. Porque como eu tenho um feedback e ele tenta sempre chegar naquela tensão, eu tenho um circuito muito estável. É um regulador com um feedback. E aí mesmo eu estando agora com uma carga maior, ele fica estável. Claro que eu estou consumindo mais carga do meu chip. O chip está fervendo, né, porque eu estou tendo uma queda de tensão nele. Eu preciso ter um radiador forte aqui. Eu preciso ter um dissipador grande de calor, porque lembre-se, com esse tipo de regulador, eu estou jogando toda a queda dos 12 volts em cima dele. Então eu tenho uma entrada de 12 volts nele e estou abrindo só 6, ou só 5. Então eu tenho 7 volts de queda de tensão, vezes a quantidade de corrente. E isso se transforma em calor em cima dele. Então esse tipo de solução, ela sempre precisa de um dissipador grande em cima do transistor de potência, que é quem vai suportar a corrente. Mas é uma solução bonita, estável, que eu gosto, e por isso eu trouxe para vocês. Bom, pessoal, era isso e valeu!